Eita, menino, agora tá caindo uma chuva boa. Sítio Serraria. Olha a patinha aí, a bichinha acha bom, menino. Aí. Tem lugar pra ela aí, mas ela acha bom ficar na chuva aí, ó. Diferente do grandão. O grandão ali não quer a chuva, não. Chuva, galera. Chuvona boa, viu? Hoje dia 2 de abril. Sítio Serraria caindo uma chuva grande aí agora.